Vai tomar no cu. Vamos lá, galera. Essa é uma continuação do vídeo anterior que eu expliquei do padrão, simplesmente por repetição, que seria o lucro ininterrupto da Sabalenka, lembra? Se você não viu, eu vou deixar o card aqui em cima. Para você clicar nesse card, esse vídeo, se você não viu o vídeo da Sabalenka que eu botei aqui no card, você não vai entender porra nenhuma. Se você viu, continua esse vídeo e tá tudo certo. Ontem eu enviei uma entrada para o Palmeiras ganhar do Santos. Só que o Palmeiras ganhar do Santos não pagava porra nenhuma. Era entre 1.44, depois caiu para 1.4 e caiu para 1.36. O que eu fiz? Eu coloquei Palmeiras para ganhar do Santos, over 1.5 e escanteios. Tá, vamos lá. Vamos por partes. Primeiro, por que Palmeiras para ganhar do Santos? Aí é o que eu falei do card do outro vídeo da Sabalenka. A Sabalenka vinha de 3 vitórias seguidas por 2-1 com a Rybakina. Os últimos 7 jogos, 7 jogos seguidos entre Palmeiras e Santos e todos os campeonatos, nos 7 o Palmeiras ganhou. Ah, mas isso tá bem assim. Isso não se inventa. Pesquisa. Põe no Google. Os últimos 7 jogos, exceto o de ontem, o Palmeiras ganhou os 7 jogos seguidos. Aí você fala... Beleza. Só que você, o Casinho, além disso, você colocou o Palmeiras e over 1.5. Pois é. Que só o Palmeiras não tinha ódio pra isso. Ah, mas ele vem de 7 vitórias seguidas. Lembra, na primeira eu não entro. Não é lucro ininterrupto. Na segunda, eu também não entro. Eu entrei a partir da terceira. Então eu peguei a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima. Aí você fala, pô, você já pegou tudo isso? A odd 1.36 tava bom. É, mas eu não gosto dessa odd. Mesmo assim eu não acho legal. Por que que eu botei over 1.5? Qual é a única vitória que o Palmeiras teria e que eu perderia? 1-0. É a única vitória que daria Palmeiras pela 8ª vez seguida e eu perderia. Eu achei legal o risco, porque essa odd de 1.36 com over 1.5 e over 6 escanteio, só no primeiro tempo foram 9. Over 6 escanteios de 1.36, ela pulava para 1.92. De novo, não tem tática, não tem conta mágica, não tem confiança. Lembra, não tem nenhum conceito nas apostas esportivas que exija que tenha escrito em nenhum livro a palavra confiança. Valor é repetição, congestão e longo prazo. Só. Ah tá, volume. Que no caso seria repetição para quem não entendeu o que eu tô falando. Quando eu boto escanteios, eu pego o menor do primeiro tempo. A linha do primeiro tempo era over 4. Ou seja, 5 asiático. Eu peguei o 6. Só que pro jogo inteiro. E como eu falei, deu 9 escanteios no primeiro tempo. E no jogo, se eu não me engano, eu posso estar errado. Se eu tiver errado, é para baixo. Nunca para mais. É sempre para menos. Até 12 escanteios eu contei. Ou seja, sobrou fácil. Insisto, você não tem que ser nenhum campeão em matemática, em probabilidade, em estatística. O que que você tem que ser bom pra caralho? Um bom interpretador, ou intérprete seria melhor, de tabela. O ideal é um bom intérprete de tabela. Você olhou, pegou. Só um último detalhe aqui. Cuidado, que agora já são 8 seguidos. O próximo Palmeiras Santos, você pode querer entrar. E pode ser o Red. Lembra, eu tô de 5 greens seguidos. Vamos lá. Eu tô aqui com o Danilo Campos, do grupo de estudos. Ele tá... 3 anos, Danilo? 3 anos. 3 anos junto comigo, pegou a pandemia, pegou a minha doença, pegou a porra toda, tá aqui comigo, na minha cidade, no Ive. E, olha só, isso aqui não é vídeo de testemunho, pra ninguém vir atrás de mim, o grupo de estudos tá fechado. Isso não é propaganda. Isso é só pra tentar mostrar o que eu sempre quis fazer, e que deu certo para apenas 8 pessoas, comigo 9.
O que você poderia falar que para você ajudou, ou agregou, ou somou na tua vida? Cara, além de todo o conhecimento que a gente adquiriu, eu falo a gente porque somos eu e mais sete, e a gente adquiriu nesse tempo, muito mais do que aprender sobre apostas, a gente aprendeu sobre a vida, relacionamento, criou conexões. Hoje eu tenho dentro do grupo de estudo amigos que eu quero levar pra vida toda. É, isso é do caralho. E que fizeram por mim coisas que eu não consigo nem agradecer. E a gente hoje, não vou usar estereótipo, falar que é família, que não sei o quê, mas a gente é um grupo unido pra caralho. A gente se entende, a gente briga. E tudo, Luciano é o ponto focal. Não quero estar puxando o saco dele, né? Tá botando lá em cima, até mas... Até pra não ser xingado, porque se eu puxar o saco ele vai me xingar depois. Mas ele tem dado a contribuição na nossa vida que é difícil mensurar. É difícil mensurar. Tem outro pessoal do grupo que melhorou pessoalmente, profissionalmente, no relacionamento, na vida. Tem gente que era muito turrão e ficou de boa. Então é basicamente isso. Pra mim a melhor parte é quando entra uma esposa de algum do grupo, uma mãe, às vezes uma filha e fala... Pô. Meu marido tá muito mais atencioso, ou não, ele tá muito ocupado, mas eu sei que é pra um bem maior depois. E lembrando, estamos no começo de fevereiro, no final de março, estará todo o grupo de estudos juntos, todos juntos, no Rio de Janeiro, e a gente tem uma ideia de construir uma banca aí de longo prazo, fundo de quadra, sem dar data, porque a gente não controla essas coisas, pra de repente a gente se encontrar todos aqui. Seria do caralho, todos com as namoradas, com as esposas, e talvez com a filha, com o filho, não sei, mas seria sensacional. O que eu sempre quis é isso. Eu sempre falei que eu creio na construção de seres humanos. Apostador é secundário. Claro que iniciou pelas apostas, mas eu acho que uma coisa leva a outra. Ah, isso eu também ia te perguntar. Você também achou que uma coisa leva a outra? Por exemplo, você melhorando como ser humano, como namorado, marido ou amigo... Consequentemente, você tem um potencial para crescer como apostador também? Claro, com certeza. A mente abriu em todos os sentidos nesse tempo. Não é uma coisa focada. A gente não fala só de aposta, de número, de nada. É muita coisa. Às vezes a gente fala só besteira. É. Que também engrandece. É importante. É importante. Solta também. E o hábito da leitura, o hábito da discussão em nível elevado, não discutir por discutir. Tudo isso foi adquirido nesse tempo. Isso a gente colocou também. Todo mês a gente coloca um livro para ler, para depois debater. Depois um filme para ver, para depois debater. Não debater... Ah, eu gostei do livro. Ou, ah, eu gostei do filme. Não. Debater em alto nível, em altíssimo nível, o melhor possível, para agregar tudo isso para as apostas. Ontem, por exemplo, o Danilo excepcionalmente não estava, porque ele sempre estava no final de semana, porque ele estava voando para vir para cá. Mas o grupo de estudos inteiro estava no poker, que a gente fez final table... Ficou em segundo. A banca também é dele. Ele também gostou de saber. A banca também é dele. A gente fez o negócio do nada. Puxamos um negocinho legal. Agora a banca ficou legal. Eu hoje ainda vou jogar o Sunday Million. Danilo, prazerzaço ter você aqui, cara. Tu é um cara sensacional. Em breve estaremos todos juntos. Galera, tamo junto. Pra frente, sem braço, sempre.